hold me on. Esse é o Forró ao Vivo do Suave Carinho do Saldanha. É da Suave Carinho do Saldanha para todo o Brasil. Vá! Ô, cababô de terra! Ô, Maria Antônia Revadinha, viu? A bicha dança, viu? Cuidado batendo o chip de Saldanha. Aí, balança pra lá. Meu Deus, porque eu acho que é mais um castigado. Hoje o amor também já não tem mais medo. Ao vivo! Eita, boa, é com essa vida.